6h45 da manhã, 6 graus, um amanhecer maravilhoso. Estamos a caminho da pesca da centoia, um caranguejo enorme, primo da lagosta, que só se acha aqui nas águas da Patagônia. E é isso que a gente vai fazer agora. Lugar maravilhoso, esse barco aqui é um barco artesanal e só tem 4 deles aqui fazendo esse tipo de pesca. Você está aqui do meu lado, é como se fosse uma gaiola. Essa gaiola é colocada na água 48 horas antes e fica aqui. E ela vai com um tipo de peixe, né, dentro dela, com sebo de carne de vaca, porque demora mais, fica lá para não apodrecer, fica lá 48 horas, e aí eles vêm buscar a centoia. Então, esse cesto já está aqui 48 horas, nós vamos acompanhar o Martins, faz isso há 30 anos. E o cenário não poderia ser mais bonito. E essa A pesca da centoia é uma grande parte aqui da economia local há anos. A centoia, você sabe que tem um sabor maravilhoso. Todo mundo que vem para Ushuaia tem que fazer uma degustação de uma belíssima centoia. Hoje nós vamos pescar, tem 5 trampas, é o que eles chamam, essas trampas são armadilhas. Vamos buscar 5 delas agora e já está começando. Estão a 50 metros de profundidade, eles vão tirar a centoia, vamos separar as pequenas de 12 centímetros, tem um tamanho que volta para a água e as boas ficam aqui. Experiência única. Vamos começar aqui a pesca, olha lá. A água é tão transparente. Olha elas, meu, inacreditável aqui. Olha o tamanho delas. Não creio, olha lá. Tá vendo? Elas entram, eles vão colocar depois a armada, olha lá, vou sair daqui um pouco. Elas entram por ali e não conseguem sair. E agora eles vão abrir aqui o cesto por baixo, vão ver o tamanho, as pequenas voltam para a água. Essa está tendo o quê? 1,5 kg? Quantos quilos tem nessa aqui? Esse é 1,5 kg. Olha... É? Caça! Meu, a garrinha dela, olha lá. E como você sabe que é uma fêmea ou macho? Esta aqui? É macho, é triangular assim. Quando é um triangular? A hembra tem pança branca. Esta é macho? Esta é macho. Ah, você vê que ela é uma triangular. 1,5 kg. Olha o tamanho dela, cara. Essa é um macho pequeno. Sim. E ela volta pra água, tá vendo? Essa vai. Olha a colorida, olha a cor da água dela. Olha como é que ela vai, olha que linda. Ela vai embora de novo, ó, flutuando. Olha isso, como é que ela abre o braço. A água é tão clara que ela se vai. Olha. Olha. Quando eles pescam e tem a fêmea carregada de ovos, assim, fica 10 meses aqui, 50 mil ovos, eles sempre retornam. Incrível, esta foi ótima. Água aqui também? Ah, tem que soltar devagarzinho para os ovos não se desprenderem.
Quando é muito bom, um dia espetacular, o Martim me falou que vem 50. Mas na média é entre 15 e 20. Essa é uma fêmea. Tá vendo que ela é mais arredondada aqui, não é triangular. E ela é um tamanho pequeno. Então essa aqui, ela vai voltar pra água. Tá certo? Vambora. A estrela também volta pra água. Aqui, depois. Uma carcaça de uma delas que morreu aqui dentro. Foi comida pelas outras. Volta pra água. Esta aqui. Matito, né? E tamanho está bom, né? Chica, vai pra água também? Olha lá, tá vendo? É pequena. Também vai pra água. Ficaram, você viu que dessa aqui, ficaram só três. Olha a felicidade delas. O que eles vão fazer aqui? Eles vão soltar uma aqui, deixar uma nessa região. E ele falou ao Martim que ele vai soltar em outra região as outras quatro, porque aqui não foi boa a pesca. Pegaram muitas pequenininhas. Aliás, tem uma aqui no chão, olha lá. Agora vai soltar só essa e vão para outro posto soltar as outras quatro. Foi um dia médio de pescaria para ele. Mas valeu toda a experiência e o aprendizado. Vambora! Para assistir mais aventuras incríveis, engraçadas e inusitadas, inscreva-se aqui no canal. Clica aí no sininho para receber notificações. Até a próxima!